eu quando eu cheguei aqui para Rondônia em 66, tudo que a gente via falar que o índio atrapalhava o desenvolvimento do país e que a regra era eliminar. Um branco que matou a minha parente. Matou um bocado. É a filha menina e o filho menino? Esse aí, o tapé de ouvir, esse aqui, ó. Moia surdo. E aí eu fico me perguntando, será que o governo não vê? Será que o que a gente já tem desmatado não dá pra manter essa porra desse país? Então a gente tem que estar aí correndo atrás de vestígios pra provar que os caras existem. Se a gente não conseguir isso, ela vai voltar pra mão dos fazendeiros, madeireiros, sei lá quem. Ô Jair, ó o tapiri ali, ó. É aqui do teu parente mesmo? É minha parente. É, Ticum, teu irmão? É, meu irmão. Faz dia que ele passou aqui. Um problema maior com eles é se, sei lá, um madeireiro, um garimpeiro, encontrar com eles. Com certeza, se eles puderem matar eles, eles não vão dispensar, não. Esses caras vivem sem precisar de nada. Eles querem uma tocha de fogo, um facão e um machado. Eles não querem mais nada. Eles precisam disso e da floresta em pé. São eles?